acontecer hoje à noite. Grande show da Megastar Madonna. Este é o início. O programa aqui agora não poderia deixar de comparecer aqui para mostrar aos senhores este grande espetáculo. O corpo inteiro tirou a máscara e onde começa a aparecer os bailarinos que estão junto com ela neste grande espetáculo. No Rio de Janeiro, ela está sendo acompanhada por uma comitiva de elite da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Os batedores da Polícia Militar já se posicionando, uma movimentação muito grande por aqui, e a gente aguarda aí a qualquer momento a saída da Megastar Madonna. São 12 motocicletas, todos os motociclistas preparados. Eles vão acompanhar a Madonna pelas principais ruas aqui do centro de São Paulo. As informações são de que ela vai sair numa Mercedes-Benz preta. Olha aí, movimentação toda, expectativa muito grande. Madonna daqui a pouco saindo de São Paulo com direção ao Rio de Janeiro. Olha só, atenção, atenção aí. Olha só, Madonna saindo de São Paulo com direção ao Rio de Janeiro. Olha só, a gente vai acompanhando a expectativa, as vans saindo aí. E aí está a Mercedes, onde Madonna provavelmente deve estar. Essa é a expectativa. Ela não está. Provavelmente um outro automóvel, vai saindo o pessoal, seguranças. Uma dificuldade muito grande. E as viaturas aí da Polícia Militar, os motociclistas saindo. Daqui, Madonna segue exatamente para o aeroporto de Cumbica, onde está o repórter Ceará. E agora chegando a comitiva. Uma viatura da Rocan, depois uma viatura da segurança e agora entrando a van onde se encontra a Megastar Madonna. A gente pode informar para vocês que hoje ela almoçou macarrão com espinafre e macarrão alho e óleo, que ela pediu numa cantina aqui em São Paulo. Acordou bem tarde,
teve uma reuniãozinha pequena e em seguida pediu almoço por volta de 3 horas da tarde. Está aí passando bem em frente, o Adalto está filmando a van da cantora Madonna. A van da cantora Madonna, fazendo o contorno e vai parar bem na porta do avião. Um avião particular, um DC-8, todo o pessoal já chegou há mais de 1 hora e Madonna está chegando nesse momento. Daqui a 1h30, 2 horas, dependendo do tempo que demorar aqui, Madonna chega já no Rio de Janeiro para o segundo show. Atenção, atenção, hein? Madonna vai descer nesse momento, vocês vão ver, brevemente ela vai subir na escada. Vamos aguardar esse momento, saber se ela vai se voltar para fazer um oi. Atenção. Já o pessoal da segurança abrindo o caminho para saber se está tudo ok. E lá está a Madonna, vestida de preto, subindo. Se voltou, fez um tchauzinho. Tchau, São Paulo. Madonna saiu daqui de São Paulo, entra no avião e agora é o Rio de Janeiro.